I know it's been a while since we've kissed, or even since I've seen you. Once again we went too long without talking. So I hope I didn't disturb you. But it's Sunday and I'm lonely, and I know 7:15's too early to be calling. This ain't gonna take long. I'll let you fall back asleep soon. Was hoping maybe you could ease my worried mind. Now there ain't no damn way I can love someone else like I loved you. And I know that it might be a long time. Could you wait for me? Stay true for me. Save your lips for me. Sleep alone for me. Could you wait for me? You told me on multiple occasions you weren't gonna love no one like you love me. We'll never be that innocent again. Gave you everything I had till I didn't have myself. I lost myself in you, and I'd do it all over again. And I will wait for you. E aí? Tranquilo? Suave? Tranquilão? Boa, boa. Vamos nessa aí. E aí? Você tá tranquilo? Só na paz? Uma peça do show, hein? Maravilha! E aí, tudo bem? Bom? When it rains, it pours.
Cara, acho que eu vou vir pra cá, viu, meu? Eu acho que eu vou vir pra cá, viu? Ó, não pega sol de manhã cedo. Ali? É, aqui debaixo dessa árvore. Aqui não pega, aqui pega. Ah, naquela árvore também não pega? Pega. Pega. Olha lá, o sol ele sai ali e vai pegar lá, ó. Ah. Agora, debaixo dessa árvore aqui não pega. Não pega. É, aqui pegou hoje cedo. Eu achei que não, mas pegou. Pegou um pouco, né? Eu vou, então vou montar a minha lá. Eu montei lá na... Lá debaixo das árvores. É. Lá é o seguinte, tem barulho, né? É, então. Eu tô vendo aqui é mais silencioso. É, não. Eu vou vir pra cá. Vai beber, vou tirar meu lugar. É. I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. Yeah.
Vai voltar essa porra dele aí, ó. Você acelerou no final, pô. Você empolgou, calma, calma. Ai, tá piloto, tá piloto. Olha, disseram que tá um relé e sentou para tudo, né? É o X3, tanto de grau e o relé, vai cair no parafuso. Atenção, vai lá, para todos os animais. Preparou, tá? Vai na paz, vai na paz, vai na paz. Reduz a segunda, a primeira voltinha é isso, aí reduz a mobilete, põe o foco, vai, participando aqui, intimou, foi pra lá, foi pra cá, acelera, acelera, isso, reduz a mobilete, amanhã tem um cavalo de pau aqui, louco, aí, lá vai ele, ué, mas o que é isso aí, é cadeira de roda, larga o rapaz, ó, deixa de se ferrar. Aí, a técnica do Kika. Ah, meu, você passou. Cuidado com o cone. Ai, oi, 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 pai. Aí, esse valeu, chope. Aí, nós vamos partir. Vamos, que é isso? O que, é que você fez com ele essa noite, pelo amor de Deus? Cadê o Ferrugento? O Ferrugento tá aqui não, né? Ah, não. É, tivemos um pequeno probleminha, então vamos lá. Vamos chamar o nosso diretor de facção de Uberlândia, nosso querido Pepeu. Vem cá, Pepeu. Vamos chamar aqui em cima esse grande cara aí. Esse cara, ele é um marco para o nosso clube aí. Quando ele fala, a água para e todo mundo tem uma consideração gigantesca por ele, né? É com muita honra que eu chamo para subir o palco, para apresentar para vocês aí o nosso grande diretor da facção de patrocínio Minas Gerais, Capitão Jack. Temos um outro caboclo aí que está bem distante da gente, mas nos representa demais da conta. Vamos chamar aqui Júlio Pulguento. Faz favor, irmão. Facção de Montes Claros. Galera, para quem não sabe, temos integrantes praticamente em toda parte do Brasil, tá? Teve uma facção que teve que sair um pouquinho mais cedo, teve um previsto, que é a facção de Catalão também, tá? Temos integrantes em Aruanã, nosso irmão Eric. Integrantes em Tubiaras, integrantes na Bahia, integrantes na Holanda, integrantes na Itália. Então temos vários integrantes praticamente em toda a parte da terra aí, compondo essa grande família Alcateia MC, tá bom? Então, em nome de toda a família Alcateia, já falei demais, peraí. Vou falar pro presidente também, não gosto de falar, mas eu vou passar para ele aqui. Ele dá uma palavra, vocês estão conhecendo ele aí. Nosso grande presidente, Maurício Lobinho. Né? É, deu muito trabalho para a gente estar abrindo essa festa novamente aí.
Espero que todo mundo curta de coração. Todo mundo que organiza uma festa aí sabe o tanto que é difícil, tá? Então agora a gente vai fazer uma parte bem bacana aí. Show de bola. Eu convido todos os alcateianos para estar no pé do palco aqui, para a gente estar apresentando para vocês o nosso hino, tá? Agora vai ficar com o nosso Alcateia Banda Rock. De aqui, hein? Vamos lá. Participação do nosso irmão Wesley. Entrar no palco.
Beleza? Gratidão, Wesley, gratidão. Gratidão, Fridinho, também. Tem emprestado guitarra. Massa. Origem. Tá contratado. Continue, presidente. Paga um bom serviço. Pose pra foto aí, galera, ó. Ó, ó, ó. Vida longa, o Cateia! Galera, vamos continuar. Ó, foi um prazer imenso os sarracenos hoje tocar esse hino fudido, velho. Muito obrigado, cara. Isso que pra mim foi uma honra. A todos os sarracenos que estão presentes, a todo irmão Cateia, parabéns, cara. Muito obrigado. Pra mim foi uma honra estar participando desse hino. Honra imensa, Wesley. Obrigado, cara. Você deu show na bateria, negão. Galera, vamos continuar as brincadeiras, aproveitar que tá no pique. Vamos lá pra brincadeira de queda de braço agora, tá? Masculino e feminino. A premiação topíssima, topíssima. R$500, premiação final de queda de braço. Beleza, galera? Lembrando que daqui a pouquinho a banda de atribuição, essa vai ser a primeira etapa. Aí a banda canta e nós voltamos pra final, beleza? Vamos lá, vamos lá. Vamos juntar esses quebra de braço aí. Bora, bora, galera. Eu vou ficar aqui em cima do palco, que eu consigo ver vocês melhor. É, galera, traz pra minha mesa aqui pra perto aqui, ó. Bebezão, traz a mesa aqui pra perto aqui, ó. Cuidado aí, galera. Cuidado, cuidado, cuidado. Masculino e feminino. Vamos lá, galera. Quem vai? Premiação topista, hein? Ó, já temos um desafiante do nosso campeão aqui. O Binga é o nosso campeão do Alcatel MC. Rapaz, esse menino aí vai dar conta do Binga? Não é possível. Será? Não tem um mais grande, não? Vai, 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 vai. Eu quero. Galera, desafio ao plateia, não, hein? O desafiante bebezão aí tá mostrando serviço. Que é isso, Binga? Ah, não, Binga, aí vai. Ah, valeu, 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 valeu. Olha aí, desafiante pro nosso campeão. Desafiante pro nosso campeão. Desafio com a canhota aí, hein? Ao plateia Uberlândia com o Sarracenos Goiânia, hein? Desafio da canhota aí. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Mão alinhada, mão alinhada. Valendo. Ó. Oh. Ah. Salva de palma pro Pedrão. Pepe da desgraça mesmo, viu? Cadê as mulheres? Meninas, crianças, jovens, pode vir também, tem premiação pra todo mundo. Você tá querendo esquecer?